Olá, pessoal. Bom dia, Brasil. Bom dia, presidente. Bom dia, Oshoa. Temos aí mais uma segunda conversa com o presidente agora, o programa, com duas novidades, né? Uma, vocês estão vendo, né? Um lugar lindo que a gente está aqui no Palácio do Alvorada, no Jardim, né? Que o Stucker aqui armou pra gente aqui um um cenário muito especial, e é claro que a gente está tendo, de certa maneira, que pedir um pouquinho de desculpas, que na semana passada, no primeiro programa, nós falamos que a gente vai se encontrar sempre às terças-feiras de manhã. E excepcionalmente hoje, está sendo segunda-feira, claro, e vai ter que ser segunda, porque o presidente está viajando hoje à noite ainda para Roma, né? vai se encontrar com o Papa, depois vai para Paris, tem um encontro muito especial lá também, e tem muita coisa acontecendo, aconteceu na semana passada, então antes da gente falar do futuro, vamos falar do que aconteceu essa semana do último, é, do último programa para cá. Presidente, uma reuni reunião ministerial de quase 10 horas, como é que foi essa maratona? Aliás, uma maratona dura duas horas e pouquinho, né? foram cinco maratonas quase, 37 ministros, como é que funciona isso aí? Olha, na, na verdade, é, foi a melhor reunião que eu já fiz, porque eu queria ouvir todos os ministros e ministras, eu queria ouvir aquilo que eles fizeram. Aquilo que eles estão se propondo a fazer e o que que falta para eles entregarem a proposta completa daquilo que vão fazer até dia 31 de dezembro de 2026. Eu, na verdade, ouvi 40 discursos, porque além além dos ministros falaram, o presidente do BNDES, uhum. o presidente da Petrobras, e o presidente da Caixa Econômica. Só não falou o Banco do Brasil porque estava viajando. aí ah, mas falou o Banco do Nordeste também, o Paulo Sim. Câmara falou. Olha, e foi muito interessante porque a gente deu uma harmonizada uhum. na equipe do governo. Ou seja, porque muitas vezes a gente não se reúne, cada um começa a falar uma coisa, cada um começa a responder alguma fofoca de jornal. Então é importante harmonizar a uhum. linguagem do governo em torno de um objetivo único que é fazer o Brasil estar certo. Então a reunião para mim foi, foi extraordinária, foi excepcional. A primeira reunião que teve aplausos no final da reunião porque todo mundo saiu satisfeito da reunião. Que, todo mundo que é muito feito. importante o outro saber que o que outro está fazendo também, né? Dizer, é, eu acho que também tem uma não só a curiosidade mas também um trabalho muitas vezes é ligado ao outro né? é porque nós falamos muito de transversalidade ou seja os ministros trabalharem junto em vários assuntos mas é importante que cada ministro sabe o que ele está fazendo porque quando o ministro da comunicação vou dar uma declaração no estado qualquer ele está preparado para falar da cultura para falar do trabalho para falar da previdência para falar da da economia para isso ele tem que ter informação uhum. então nós vamos começar agora a preparar Sabe, o, o, isso é da responsabilidade da SECOM, uhum. o Pimenta vai ter mais trabalho, é de que o Pimenta vai harmonizar, fazendo com que... A SECOM emita um resumo, um resumo, resumo para uhum. que todos os ministros publiquem no seu uhum. social e para que a gente tenha conhecimento da totalidade das coisas que o governo faz. Mas, presidente, como é que você faz? Porque, obviamente, quando chega no trigésimo discurso, você já esqueceu o primeiro, né? Você vai anotando alguém do teu lado, Não, vai mais veja, ou primeiro, menos, você primeiro, vai marcando umas coisas que você acha mais interessantes? Primeiro eu anoto as coisas interessantes, aquilo que são novidades. Mas você sabe que eu estou habituado a fazer reuniões, porque no sindicato eu fazia isso também. Direto. Eu chamava a comissão de fábrica, tinha 40 trabalhadores, e eu ouvi os 40 para falarem, uhum. para que depois eu pudesse resumir o resultado da reunião. E eu tenho paciência para ouvir, eu gosto de ouvir. Uhum. Às vezes eu ouço coisa muito interessante, coisa que eu jamais imaginei que a gente poderia ouvir. E esta reunião ela vai permitir que o governo trabalhe agora de forma mais harmônica. Uhum. Sabe? É, é, é importante dar menos ouvido à futrica e dar mais ouvido às coisas que são verdadeiros, ou seja, nós não podemos parar. Uhum. Cada ministro vai ter que viajar esse país o tempo inteiro. Eu não quero ministro no, no, na esplanada do ministério. Uhum. Eu não quero ministro dentro da sua sala. Eu quero ministro viajando e fazendo a polícia operativa fora. É por isso que, nesse sábado, enquanto eu estava em Belém, eu visitei Belém e visitei a Baetetuba, o Pimenta e o ministro Valdez da, da integração estavam em Santa Catarina no Rio, Não, no Rio Grande do, do Sul, Sul, né? estava aquele horror, né? As enchentes, ou seja, e eu quero mais ministros viajando. Quanto mais ministros viajar, mais o governo estará presente, vivendo a realidade que o povo está vivendo e tentando fazer de tudo para atender as suas necessidades. Uhum. É isso o governo a partir de agora. Eu disse o seguinte. Esse segundo, esse segundo semestre é o momento da gente apresentar à sociedade aquilo que a gente vai fazer até o dia 31 de dezembro de 2026. Uhum. Trabalho, trabalho e trabalho. Porque nós queremos mais emprego, emprego e emprego. Mais emprego significa mais salário, mais salário significa mais consumo, mais consumo significa mais emprego, mais salário, mais trabalho. E assim esse país vai voltar a crescer de forma virtuosa. Como diria o senhor Samburi, se o Brasil vai voltar a ser ativo e altivo ativo. para que a gente nunca mais tenha tristeza. É, voltando nessa dessa coisa das viagens, o, o ministro Pimenta e o Valdir Guedes, o Valdir Gues foi lá no Rio Grande do Sul, né, foi na fronteira ali com a Santa Catarina. É uma tristeza, né, porque foi aquilo. A gente já teve essas chuvas horrorosas em São Paulo, em, no Maranhão também, agora no Rio Grande do Sul, esse furacão, esse tornado, e, e foi uma coisa assim que esse ciclone e, e, e isso é cada vez mais comum, né? ele, a, a, tá cada vez mais violento, cada vez mais frequente e é uma preocupação que liga um pouco a sua viagem a Belém no sentido de que você estava lançando ali a questão da Cop. É bom explicar para as pessoas né, que a Cop é essa reunião anual que acontece em algum lugar do mundo que trata dos problemas do meio ambiente no planeta, né? quer dizer. E a gente está vivendo isso aqui agora, né? Primeiro eu queria que o senhor comentasse um pouquinho sobre esse, essa novidade, porque 20 anos atrás, eu acho que não era um problema tão candente no governo do senhor acompanhar toda hora um desastre desses, né? Olha, primeiro, esses desastres estão acontecendo e é cada vez mais forte, de cada vez acontece mais desastres. Isso eu acho que é um aviso à humanidade. É um aviso aos governantes e um aviso a toda a humanidade, ou seja, nós Estamos ferindo o planeta. É engraçado porque o ser humano é a única espécie animal que trabalha de forma muito rápida para destruir o mundo em que ele vive. Ou seja, se a gente não tomar cuidado do planeta, se a gente não cuidar da nossa água, se a gente não cuidar da nossa floresta, se a gente não cuidar de evitar a emissão de gases, de efeito de estufa, se a gente não cuidar sabe, das coisas que o planeta necessita e que os seres humanos precisam. Se a gente não cuidar do ar que nós respiramos, nós estamos nos condenando ao fim. Uhum. Então, eu, eu queria até chamar a atenção para que as pessoas comecem a ter certeza de que a questão climática é uma coisa verdadeira. Nós precisamos ter mais responsabilidade. É por isso que aqui no Brasil nós assumimos responsabilidade de chegar ao desmatamento zero em, em 2030. Uhum. Vai ter um trabalho muito grande, mas nós vamos. Que, nós vamos cuidar, nós vamos cuidar do Pantanal, nós vamos cuidar da Caatinga, nós vamos cuidar do Ferrado, nós vamos cuidar da Mata Atlântica para preservar aquilo que existe. Uhum. Esses dias não sei quem queria aprovar uma lei para construir um gasoduto na Mata Atlântica. Era uma coisa que não tem nexo, não tem sentido. Uhum. Ou seja, a ganância do ser humano tem que ter limite. E o limite é o bem-estar do restante da sociedade. Uhum. Você não pode utilizar o um, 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 um planeta para meia dúzia de pessoas. Eu vou te dizer uma coisa. Quando um cidadão quer cortar uma árvore que tem 300 anos de vida, uma árvore que não pertence a mim, não pertence a você, não pertence a ninguém. É uma árvore do mundo, do planeta. planeta. Ou seja, por que, é que um cidadão quer se dar ao luxo de pegar o um motosserra e lá e cortar essa árvore para ele vender, para fazer móveis, para fazer mesa, para fazer cadeira, para fazer cama? Olha, se esse cidadão quer cortar uma madeira, ele que plante. Ele que floreste sabe, uhum. uma área qualquer sabe, e ele deixa a planta crescer, corta e faz o modo que ele quiser. Uhum. Mas é preciso que a gente seja muito duro no cumprimento da lei para que as pessoas aprendam a preservar aquilo que Deus nos deu. O senhor acha que, de certa maneira, porque no Rio Grande do Sul, que a gente está falando, né? Recentemente estavam com problemas de seca na área e áreas do Estado que prejudicaram muito a agricultura lá, né? Então, são extremos, né, muita falta d'água, água demais, que dia causando tragédias dos dois lados, e isso tem a ver com a Amazônia. Às vezes, talvez a pessoa no Rio Grande do Sul não pense o quanto a Amazônia tem a ver com o dia a dia dela, né? não tem a ver quanto a importância da floresta em relação a isso. E aí você, pô, Belém não podia estar mais distante, né? parado do Rio Grande do Sul, mas como estão ligados os dois estados e de certa maneira a pacta na natureza do outro. É, é importante né? o show aqui, o, o ser humano. Ele se dê conta, sobretudo nós brasileiros, da importância da Amazônia. A Amazônia não é importante para quem mora na Amazônia. A Amazônia é importante para o Brasil e para o mundo ou seja, porque dela reflete. Sabe, as mudanças climáticas. Que dela eles pode que eles chamam de rios, chover, mas... rios de água, né, que eles chamam de Ou chuva. Seja, né? dela, dela pode mudar o clima no Rio Grande do Sul, mudar o clima em Santa Catarina, em São Paulo, em qualquer lugar do planeta pode ter mudança por causa da Amazônia. Um lado cientificamente que a gente tem que cuidar. Quem é que tem floresta amazônica? Brasil. Aqui na América Latina, na América do Sul, são oito países uhum. que nós vamos fazer uma reunião agora em agosto com Equador, Bolívia, Venezuela, Peru, Bolívia Colômbia. e Brasil. Uhum. E ainda a Guiana a Francesa, que uhum. faz parte do Suriname, vamos fazer fazer um encontro em Belém para que a gente cuide da Amazônia, da América do Sul. E ao mesmo tempo nós vamos ter que conversar muito com o presidente do Congo uhum. e vamos ter que conversar muito com o presidente da Indonésia, que também são dois países que têm Uma floresta, floresta muito, muito, muito densa uhum. e que ajuda a controlar o planeta. Se a gente conseguir fazer isso, os países ricos Pagarem aquilo que eles prometem desde a COP de 2009, que era dar 100 bilhões de dólares por ano para se cuidar do clima, e não estão dando, uhum. e nós agora vamos cobrar outra vez, uhum. quando tiver a COP nos Emirados Árabes no final do ano, a gente vai cobrar, porque se não tiver dinheiro para desenvolver os países em desenvolvimento, para desenvolver os países que têm floresta ainda a ser preservada, se não tiver dinheiro, sabe, é normal que o povo pobre que mora nesse Estado ainda continue, sabe com muita necessidade. Uhum. E nós precisamos convencer os de uma economia baseada na uma economia baseada na emissão, sabe, cada vez menor de gás de efeito estufa, a gente vai ter que discutir a chamada agricultura de baixo carbono para que a gente possa garantir ao mundo que nós, seres humanos, vamos cuidar do nosso planeta e isso significa que estaremos cuidando da nossa casa. Agora, a decisão do senhor de, de oferecer, e conseguiu, né, que a COP de 2025 seja em Belém, e o Belém parar, é um estado que tem problemas bastante grandes em relação a isso, né? desmatamento, e a, a questão de como mudar um pouco a economia do, do estado também e de toda a região, é, como é que foi lá em Belém? Como, como, como é que foi o encontro com as pessoas? É, e, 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 o, e o Mauro Vieira foi lá apresentar para os empresários locais, né? um pouco dessa dificuldade de fazer um encontro mundial numa cidade que, claro, não está acostumada a receber é, tanta gente de fora, né? Como é que você pensa daqui, temos aí dois anos e pouco para preparar o, duas, a casa, duas, né? Duas coisas importantes, show. A primeira foi a participação do ministro de relações Exteriores para explicar a empresário, sobretudo a empresário do turismo, uhum. o significado de uma COP, uhum. uma previsão de quantas pessoas estarão presentes tem gente que fala que vai ter mais de 50 de mil pessoas, pessoas outro fala de 80 mil pessoas, além da quantidade de chefes de Estado que vão comparecer nessa COP. Uhum. E por que isso? Porque é a primeira COP feita na Amazônia. Uhum. Ora, as pessoas tanto falam da Amazônia no mundo inteiro, Mas nunca tinha agora vão ter que falar da Amazônia dentro da Amazônia vão conhecer o rio Amazonas, vão conhecer o rio Tapajós, vão conhecer a nossa floresta, vão, vão conhecer como é que vive os nossos indígenas, os nossos povos ribeirinhos, para aí eles começarem a discutir com base na realidade, uhum. Essa é uma coisa extraordinária. Outra coisa fantástica é que o governo começou a fazer a política de concessões e de parceria para ajudar a transformar Belém numa cidade capaz de receber a copa é preciso ter uma rede hoteleira, uhum. é preciso a gente vai fazer uma drenagem no rio para que navios, sabe, esses transatlânticos de turismo possam pousar, posso posso atracar, atracar lá para que a gente possa ter eles como, como hotel. Como né? hotel. Ah, nós fomos fazer convênio com o prefeito para fazer canal em alguns lugares da cidade e fomos também fazer a concessão do aeroporto, hum. sabe, que está abandonado, para ser o grande palco uhum. do nosso encontro da COP30 uhum. em 2025. Uhum. Então as coisas estão acontecendo, o governador está muito motivado. O prefeito está muito motivado e eu acho que nós corremos o risco de fazer a COP mais bonita que já foi feita. Porque uma coisa é discutir a Amazônia no Egito, outra coisa é discutir a Amazônia em Berlim, outra coisa é discutir a Amazônia em, em Paris. Agora, não, agora nós vamos discutir a importância da Amazônia. Dentro da Amazônia Nós vamos discutir a questão indígenas Vendo os indígenas Vamos discutir a questão dos povos ribeirinhos Vendo os povos ribeirinhos E vendo como ele vive uhum. Porque quando a gente fala em preservação uma coisa que nós temos que preservar são 50 milhões de pessoas que moram na Amazônia da América do Sul uhum. uhum. e que são pessoas que querem viver dignamente, que querem comer, tomar café, almoçar, jantar, que querem passear, que querem se vestir e tudo isso nós temos que cuidar, porque isso é garantir o meio ambiente. Uhum. E a gente não pode esquecer que a gente para cuidar do meio ambiente, a gente começa cuidando do povo pobre. Que mora nessas regiões. É, que isso é uma parte que muitas vezes a gente não nota nessas né? discussões. Se né? fala do meio ambiente como se o meio ambiente não impactasse diretamente na a pessoa muitas vezes corta a árvore porque ela precisa para sobreviver. Quer dizer, o, o garimpeiro ali pobre está ali tirando tenho, ouro por causa Eu, eu tenho o choque provocado, né? eu tenho provocado a discussão sobre a questão do clima. E a questão... E normalmente a gente fala da Amazônia, a gente fala da Mata Atlântica, sabe? que é normal, mas é importante a gente lembrar que é preciso discutir as palafitas, uhum. é preciso discutir o processo de degradação que mora o ser humano, aquele negócio de Paris do prefeito fazer uma casa de 15 metros quadrados. Se essa moda pega, uhum. se essa moda pega de fazer casa de 15 metros quadrados, daqui a pouco estaremos construindo puleiro é, para celas, que o povo né? possa morar. É o um absurdo do absurdo do absurdo. É preciso que a gente, dentro dessa política ambiental, a gente não perca a noção de dignidade do povo pobre desse país ou dos países uhum. em desenvolvimento que têm as reservas florestais. Então, sempre que a gente falar na questão ambiental, nós temos que lembrar das pessoas que moram nessas regiões. Que preciso viver dignamente. É, porque de certa maneira quase que é simbólico: minha casa, minha vida é o planeta, né? A nossa casa é o planeta, e a nossa vida é, é, é o planeta, mesmo. né? E a casa mínima é a casa que a pessoa precisa para viver a de uma maneira. Cada com dignidade, vocês foram. Né? Inaugurar a casa e ao mesmo tempo nós fomos lançar um programa de fazer até dia 31 de dezembro de 2026 mais 2 milhões de casas. E essas casas serão não apenas casas para as pessoas mais pobres, mas nós também vamos vir casas para o setor médio da sociedade, aquele uhum. trabalhador que ganha oito, nove, aquele pequeno empreendedor, Sim. aquela pessoa que trabalha por conta própria. tem a condição de ter sabe? uma coisa um pouco melhor. Nós vamos tentar criar condições de fazer uma casa para quem pode pagar um pouco melhor, também ter um sistema de financiamento. Uhum. Quando você encontra essas pessoas e entrega a chave, porque é um tipo de cerimônia que o senhor já fez muitas vezes, mas eu imagino que no olhar... Era uma casa que em 82 eu gravei um vídeo com meus filhos jogando bola na rua porque as pessoas diziam que eu morava no Morumbi. Sério? Então eu gravei um vídeo para a televisão para mostrar que eu morava na rua Maria Azevedo Flores, 203, em São Bernardo do Campo. Foi a primeira casa que eu comprei. Sim. Uma casinha de 33 metros quadrados. Sim. E naquela casa morava eu. A minha mulher, três filhos e a minha sogra. Uma casinha de 33 Sim. metros quadrados. É. E, e foi uma felicidade e... quando comprou, né? A oh. maior, eu, é, a realiza... oh. maior eu, é a realização de um sonho. Qualquer trabalhador, uhum. qualquer homem ou qualquer mulher. Sabe tem como sonho ter uma casinha? Um lugarzinho, um chamado ninho. Uhum. Para a gente saber todo dia onde a gente vai voltar. Sabe aquele negócio do caminho de volta? Sim. A casa é um desejo. Tá? É o maior desejo do ser humano é ter uma casinha. Pelo menos das pessoas mais humildes, das pessoas Sim. mais simples. Talvez alguém que ganha muito dinheiro, entre história que pode pagar aluguel. Mas para as pessoas que trabalham. A casa é uma coisa sagrada. É Para a mulher, então, uhum. é uma coisa sagrada e meia, porque todo o desejo da mulher é ter a casinha. Eu arrumar o pra jeito cuidar, dela, né? Para cuidar dos seus filhos. Uhum. Vamos falar de uma outra coisa, então, que eu acho que é importante, porque momento de serviço, gente. É o seguinte: o, ministro, o Ministério da Cultura, ele tem. Primeiro, que é o, é o maior orçamento do Ministério da Cultura que já teve, né? 3B. 800 milhões, né? Mas tem um prazo, gente, tem um prazo no Brasil inteiro que a gente tem que lembrar para os governadores, para os prefeitos, né, que até dia 11 de julho, todo mundo tem que apresentar seus projetos para o ministério para poder usufruir desse dinheiro. Isso é uma das coisas muito importantes que é a descentralização, né? Quer dizer, não é o governo dando o dinheiro, mas o município vai decidir os seus projetos importantes para as suas prefeituras, para seu, os nos seus estados fazerem também. Então, 11 de julho é o não, não, não falta muito tempo, mas... show é o mais, é o mais importante. Aproveite, prepare o seu projeto, mande para o governo, que você vai receber pela primeira vez um bom dinheiro para cultura. Bom, são três semanas aí, gente. Olha, vamos correr aí todo mundo, né? Os prefeitos, os governadores, enfim, todo mundo da área de cultura, aproveitando, né? A Margarete Menezes, né? a ministra da Cultura, está aí empenhada, né? Com a Lei Paulo Gustavo, entre tantas coisas aí, democratizar os acessos à cultura. Presidente, vamos falar um pouquinho da viagem aí para frente, que a gente está bem perto, né, dessa... Indo para Roma, encontro com o Papa, com o presidente da Itália, com, com o prefeito de Roma. Eu queria que você falasse primeiro com o encontro com o Papa. Porque o Papa Francisco, eu tive lá dez anos atrás, exatamente quando ele foi escolhido Papa, e, e é um Papa maravilhoso, uma pessoa muito muito preocupada com os pobres do mundo, muito tolerante com, com todas as religiões, e as evoluções do mundo. Como é que é a sua relação com ele? Qual a importância dele para o senhor? Olha, eu estive com o Papa Francisco duas vezes. Eu acho que não dá para gente julgar se é o melhor Papa. É. Ele, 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 de forma inequívoca... É o Papa mais comprometido com o povo humilde do mundo a ele. Do trabalho de base dele na Argentina, da participação dele no, no movimento social, que permitiu com que ele fosse assim. Uhum. Sabe, tomasse posse diferente, sem a roupa luxuosa do Papa, morasse num lugar mais humilde do que onde mora o Papa. Uhum. E desse muita atenção. Ele, sobretudo, foi muito solidário a mim. Em todos aqueles meus processos, o Papa foi muito solidário. Eu, eu telefonei para ele, tomei a iniciativa, liguei para o Papa, falei com ele que eu gostaria de ir a Roma fazer uma visita para ele, de agradecimento, inclusive, a tudo que ele fez por mim quando eu estava na Polícia Federal e pelos atos de solidariedade. Uh, muito muito interessado em acabar com a guerra da Ucrânia e da Rússia. Uhum. Eu também quero conversar com ele sobre essa questão da paz e também eu quero conversar com ele sobre a questão da desigualdade. Uhum. Ou seja, quando eu saí da prisão eu fui falar com o Papa que eu queria fazer uma campanha mundial contra a desigualdade. Mas quando eu voltei, eu fui lá e depois eu fui no Conselho Mundial de Igreja. Quando eu voltei a pandemia tinha começado é, e aí eu fiquei dois anos sem poder fazer as viagens. Eu vou voltar a conversar com o Papa, porque eu quero aproveitar o meu mandato de presidente da República para tentar criar uma consciência mundial de que não é explicável que nós nos indignarmos contra a fome. Contra a falta de comida num planeta que pro, produz mais comida do que nós consumimos. O problema não é de falta de produção, é de falta de. de, de distribuição. De, de, de distribuição, é de falta de dinheiro para comprar o alimento. Então eu vou discutir isso com ele, sabe? Vou discutir outros assuntos que ele quiser discutir. O senhor falou em convidar ele para o Sírio de Nazaré? Será não, que eu? Seria, seria, eu, eu, seria... eu pensei Bom, em convidá-lo. Claro, eu vou, sim, eu vou mas... tentar convidá-lo. Ele. ele conhece a festa, sabe a importância da festa, uhum. sabe? É, não sei se um papo correria o risco de não afetar que tem milhões é, e milhões de é pessoas. É uma coisa impressionante. Mas, de qualquer forma, seria uma uhum. visita extraordinária. Mas uhum. aí tem que acertar com a, a claro, grande claro, católica claro. é brasileira. Mas eu não me negarei de fazer o um convite uhum. a ele e de, de convidá-lo para vir. Uhum. Até porque eu vou. Uhum. É a primeira vez que eu vou no sítio de Nazaré. Sim. E a Janja foi e ela achou maravilhosa uhum. e ela me convenceu que. Ano, esse ano eu vou visitar o filho de Nazaré Coelho uhum. e vou convidar o Papa. Bom, depois disso, eu vou ter um encontro com o presidente da Itália, vou ter reunião com o prefeito de Roma. Uh, não sei se vai confirmar o encontro com a primeira-ministra. E depois eu vou para Paris, onde tem vários encontros com vários presidentes e vai ter um debate em que eu vou encerrar esse debate sobre uma nova economia, uhum. sabe? para o mundo. É, basicamente, né, gente, esse encontro tem muito a ver com dinheiro, né? que é aquela coisa do o senhor falou dos 100 bilhões que foram prometidos em 2009, que nunca é, de fato viraram realidade, e em algum momento o mundo mais rico tem que coçar o bolso para ajudar os mais pobres. Depois do né? show eu vou ter que, eu vou almoçar com o Macron, e eu quero discutir com o Macron a questão do parlamento francês que aprovou o endurecimento no acordo Mercosul, do Mercosul. A União, União Europeia. Europeia é. Ou seja, a União Europeia não pode tentar ameaçar o Mercosul de punir se o Mercosul não cumprir isso ou aquilo. Uhum. Olha, se nós estamos parceiros estratégicos, você não tem que fazer ameaça, você tem ajudar precisa ajudar. Então eu vou conversar muito com o presidente da França. Uhum. E depois vai ter uma coisa maravilhosa, que eu vou participar de um evento público na frente da Torre Eiffel, convocado pelo pessoal do Gold Play, uhum. sabe, para fazer um ato público com vários dirigentes políticos, com vários artistas, uhum. e eu serei o, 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 o orador final desse encontro, para falar da questão ambiental. É, esse, show, esse show vai ser embaixo da Torre Eiffel, ali no Campo de Março? É, que vai chamar Power to the People, porque power é poder para o povo, mas power também tem a ver com energia, né? E tudo tem muito a ver com o setor de energia, essa transformação do que é energia no mundo para fontes renováveis Não, e, e fontes e de eu quero, mais verdes. E depois né? eu quero mostrar ao mundo uma coisa engraçada. Eu sempre falo, ninguém tem o direito de dar palpite ao Brasil sobre energia. Uhum. Da nossa energia elétrica, 87% da nossa energia é renovável. O mundo tem 27%. Da nossa matriz energética como um todo envolvendo combustível, 50% da matriz energética brasileira é limpa e renovável. O restante do mundo só tem 15%. Uhum. Então, pelo amor de Deus, ao invés de criticar o Brasil, se espelho no Brasil, porque agora nós vamos fazer muito mais. Agora nós vamos investir muito, mas muito em eólica, vamos assistir muito, sabe... Ah, ah, em energia solar, vamos continuar investindo em biomassa e agora vamos investir muito em hidrogênio verde, sabe? porque o mundo está necessitando e o Brasil pode produzir para exportar hidrogênio verde para o mundo inteiro. Então, o, Brasil, o país hoje já é o centro do mundo quando se discuta a questão da transição energética, de uma nova matriz energética. O Brasil já é o primeiro do mundo. O Brasil não tem, não tem ninguém que chegue perto do Brasil e nós poderemos melhorar. E melhorar muito, porque nós temos sol, nós temos terreno, nós temos vento, nós temos, sabe, um monte de coisa para a gente fazer energia da biomassa e nós temos agora a capacidade de fazer o hidrogênio verde o que é mais uma coisa importante para o Brasil se distanciar do restante do mundo no que diz respeito à produção de energia. É, e o combustível para mudar esse mundo é muito comunicação, né? Convencer as pessoas, é, é mostrar para as pessoas as coisas que precisam mudar. E é claro, o um encontro com o Papa, um show embaixo da Torre Eiffel para o mundo inteiro ver, tudo isso é muita comunicação. É o presidente Lula também. Mas lembrando uma coisinha, então que agora a gente está começando um pouquinho antes falou tudo tem a ver com pessoas que se conhecem, se conversam, esse se diálogo. O senhor falou ontem com o, Fernando, o presidente, o ex-presidente Fernando Henrique Cardoso, que é uma pessoa que também tem os mesmos pensamentos em relação à questão do meio ambiente. Como é que foi essa conversa? Ah, eu, eu liguei para o Fernando Henrique Cardoso porque ele estava com 92 anos de idade. Ah, parabéns. E como é o sonho? Como eu sonho viver lá. até 120, <laughs> eu falei, vou ligar para o Fernando Henrique Cardoso para adquirir um pouco de esperança, como é que ia é chegar a 92. Eu achei ele muito bem, ele estava bom, estava sorridente, sabe? me agradeceu muito pelo telefonema. Eu já tinha contato com o Sarney no sábado, porque eu convidei o Sarney para ir comigo na inauguração da Ferrovia Norte e Sul. Porque uhum. o Sarney começou em 87. O Sarney estava com 90 e disputado... quantos? 87, 92 também. 92 também. Mas o Sarney foi quem começou a nós no... em 87. Eu era constituinte, eu era muito crítico ao Sarney. Sim. E depois... O meu governo e o da Dilma, nós fizemos 90% dessa ferrovia. Uhum. O Sarney tinha feito cinco com o Fernando Henrique Cardoso e de lá para cá, depois que a Dilma saiu, fizeram mais cinco. Mas 90% uhum. foi feita pelos governos do PT e a gente eu não vou inaugurar sem levar o Sarney a ideia e pedir desculpa para ele, até pelas críticas que eu fiz a ele. Mas lamentavelmente a gente não pôde ir porque estava fechado o aeroporto lá em Rio Verde, a gente não podia descer. Mas vamos marcar uma outra data. E eu penso que é assim, eu penso que nós estamos vivendo no mundo, show aqui, toda vez que a gente puder, sabe, transparecer na no nossa atitude, fraternidade, amor, sabe, bondade, solidariedade, nós temos que fazer, porque é preciso acabar com esse clima de ódio que foi criado no mundo e dentro do mundo do Brasil. O adversário não é inimigo, né? A gente não estava acostumado a isso, a gente disputava eleição, perdia, ganhava, a vida continuava, mas agora não agora os fascistas per... já está provado que eles tentaram dar um golpe e coordenado pelo ex-presidente que agora tenta negar uhum. mas quando ele perdeu as eleições ele se trancou dentro de casa para ficar preparando o golpe sabe então eu acho que nós vamos apurar isso com muita, com muita tranquilidade todo mundo terá a chance de se defender uhum. todo mundo terá a chance de se defender então eu quero que, que, que as pessoas fiquem tranquilas nós vamos investigar. Quem tiver culpa no cartório vai pagar, uhum. vai ser julgado pela justiça comum sabe, e irá para a cadeia se tiver cometido o crime. Se não, as pessoas voltam a viver a sua vida com tranquilidade. Mas nós não vamos aturar as pessoas que tentaram dar golpe e destruir a democracia do nosso país. E vamos recuperar essa boa convivência que o senhor tem com o Fernando Henrique Cardoso, com o Sarney, enfim, que é... O normal da política, né? É, eu conversava com o Sanei, conversava com o Itamar, conversava com o Colo. Uhum. Sabe, agora você tem um cidadão que não conversa com ninguém, que não quer conversar, só quer transmitir mentira, fake news e falar bobagem, agressão contra os outros. Ou seja, isso tem que acabar, uhum. porque esse país precisa voltar a gostar da paz. Esse país tem que voltar a ser um país alegre e o povo brasileiro tem que voltar a ter esperança. Você está lembrado que durante a campanha eu falava: nós vamos abrasileirar o preço dos combustíveis, uhum. porque não tem explicação o Brasil ter preço internacional. Uhum. A... Começou a acontecer. Uhum. Vai acontecer no combustível, vai acontecer no gás. E vai acontecer em muitas outras coisas aqui nesse Brasil. Os alimentos estão baixando, a carne baixou. Sabe, já a inflação baixou, baixou. Já baixou 27% algum, ao, ao, em alguns lugares a carne. Sabe, o arroz baixou, o óleo de soja baixou. as coisas estão baixando e é preciso baixar muito mais. A inflação está baixando, o dólar está caindo. Apenas o juro precisa baixar. Porque também não tem explicação. O presidente do Banco Central precisa explicar, não a mim, porque eu já sei por que ele não baixa, mas explicar ao povo brasileiro e ao Senado que o elegeu por que ele mantém essas taxas de juros de 3,75% num país que está com inflação anual de 5%. É. Bom, muita coisa vai acontecer aqui em Brasília enquanto o senhor estiver viajando, então ótima viagem. Bom encontro com o Papa, bom encontro lá em Paris também, bom show. E a gente se vê, lembrando pessoal, semana que vem, terça-feira, se Deus quiser, o dia normal da nossa conversa com o presidente será sempre as terças-feiras, mas é claro, a vida do presidente Lula não para, né? E o governo também não. É, o, o, problema, outro... o problema, o show, é que as pessoas que fazem a minha agenda, se você pegar a minha agenda de viagem, não sobra um dia para jantar. Sabe? Em algum lugar tranquilo. Não sobra um dia para almoçar. Ou seja, é tudo agenda, agenda, agenda. Ou seja, me parece que as pessoas acham que eu não mereço um descanso. E precisa, para chegar aos 92, é, é, é tem que estar. Para chegar até 120 anos. <laughs> é, 120 ter um é ambicioso. Descanso, né? Né? Tá bom. Mas o, o ser humano que vai viver 120 anos já nasceu. E por já. que não pode ser eu? Ah, ah, tem que ter ambição, né? Se eu tenho sorte, <laughs> então quem sabe eu tenha sido escolhido. Muito escolhido. Tá legal, presidente. Muito obrigado. Um, então, um abraço, querido. Até terça-feira um que vem. Um abraço. Não sei tipo se você percebeu que o Stuka até preocupado com o barulho de avião. É, e mas... obviamente que a gente não pode mandar o avião desligar o motor, porque senão ele cai. Então, é. Stuka, paciência. Aqui, <laughs> passarinho, passarinho. E avião tem muito. É. Então toda vez que a gente vier gravar um programa aqui, a gente tem que estar Considerar tranquilo que eles com a vão natureza. Participar. Olha o passarinho cantando, que coisa bonita. Ó, oh. é Onde é que você vê isso numa é. gravação do meu adversário, na live dele. Sim. Sabe? Natureza, As... né? É, lá é só ódio. Não, que não. Aqui é beleza, aqui é natureza, aqui é tranquilidade e passividade. Sim. É isso que nós queremos para o Brasil. Até a próxima terça-feira, se Deus quiser.